Estamos chegando no fim do ano. É e temos aparelhos aqui que para quem segue no meu canal, sabe muito bem que a gente passa a dica para vocês e aparelhos que vale a pena investir em 2025. E aqui, galera, eu vou passar para vocês, de acordo com a minha experiência, os aparelhos que vale a pena comprar em 2025. Agora, cara, a gente está em novembro. Dezembro é um pulo. O mundo, olha, o tempo tá passando muito rápido, cara. E a gente teve bastante guerra nesse mês, nesse ano, né? Foi o ano da assinatura 2024. Não se esqueça disso: o ano que as marcas vieram com a assinatura. Né, querendo meter o golpe em todo mundo matando várias marcas só para comer o teu dinheiro infelizmente Le é, é, só para lembrar galera eu vou tentar deixar aí embaixo aí o número o número do servidor privado que vocês estão pedindo aí para renovar que querem entrar em contato eu vou deixar aí embaixo no comentário fixado tá e tá ainda continua o mesmo preço no lá 45 reais caso vocês queiram adquirir ou não sei eu não sei dizer se a renovação mesmo preço tá galera e saiu eu tomei por fora. Mas o número eu tenho aqui, o link eu vou passar para vocês, queridos. Aparelhos que vale a pena ter via satélite é, nesse ano de 2025. Nesse ano de 2025, galera, eu comprei alguns aparelhos aqui que me agradou bastante. Eu vou passar para vocês aqui. Tudo que eu compartilho com vocês, galera, é baseado em testes que eu fiz aqui e testes que eu fiquei satisfeito. Entendeu? E daí eu compartilho com vocês aquilo que realmente a gente tá vendo que tá funcionando bem. Os aparelhos que vocês podem, colocar, vocês podem comprar em 2025 até agora, amanhã, depois de amanhã, mas desde que fique tranquilo em 2025. Veja só. Aqui eu não vou classificar primeiro, segundo e terceiro. A gente vai falar marcas aqui, tá bom? É, eu comprei aqui, galera, o K40, aliás, era o K50, não é isso? O K50, e ele é o processador Avalink. O K50, galera, ele funciona muito bem. Ele tem um servidor tem Gosto, é um servidor muito show de bola. E tem uma funcionalidade muito boa. Tem gente que chega aqui às vezes, no meu canal e pergunta se assim, né vale a pena ter o Atomi S4, cara, eu não compro, eu não compro aparelhos que tenham sistema de serviço por assinatura. Então ainda estou investindo em aparelhos, é, como já disse para vocês, só vou entrar no sistema de, de TV por assinatura só se for o último recurso. Ainda existe aparelhos aí que estão tá prestando serviço sem entrar no meio desse sistema de TV por assinatura. Então tem aí o K50, é um aparelho do servidor King Ghost, funciona muito bem. Tem aí o 63, cara, é fantástico nele. Não é perfeito, vai ter suas é, qualidades e defeitos, entendeu? Mas funciona bem. É, outro aparelho aqui também, um aparelho da linha Inx Plus King Ghost. Não compre o Inx Plus e nesse tempo, tá, galera? Esses aparelhos, a não ser que a nova remessa, eu não sei dizer, mas geralmente não tem. Quando uma marca pula para outro servidor, geralmente já não vai fazer mais convênio com aquela. Então, assim, a NX Play Stinghost, cara, ela funcionou muito bem aqui. Ela só tem um probleminha que a gente sempre criticou aqui, foi o delay. Né? Por a gente estar tá utilizando o serviço via satélite, sabemos que já tem delay. Ela está com um delay que a gente tenta configurar ela para um timing e ela não faz isso. Então, para quem não liga, beleza. Entendeu, galera? Para quem não liga... Tranquilo, muita gente não liga, porque teve gente aí que até hoje utilizava 30 segundos do delay do Dual e todo mundo amava a marca. Depois a marca agora botou para roubar em vocês, infelizmente, né? E é isso, galera. Quando a gente. A gente briga por causa da marca, que graças a Deus não é o meu caso, tá? Eu falo assim a gente, mas eu nunca fico brigando por causa de marca. Pra quem me conhece aqui no meu canal sabe que eu não fico fazendo essas baboseiras. Mas cada um tem o seu modo de pensar. Como tem gente aqui, cara, que fica brigando com videogame, Playstation, Xbox. Eu acho ridículo esses negócios. Os outros dizem que essas brigas é sadia. É nada, cara. Isso é negócio pra estressar o cara. A gente já tem tanta coisa na vida e tá se estressando com essas coisas. Eu tenho todos os dois aqui, galera. Playstation e Xbox. E não fico me estressando com esses negócios, não. Entendeu? Eu uso um, uso outro. Quando não tá, não tem aquele jogo, eu vou pro outro. O importante é isso. Tem até o Nintendo Switch, tá até ali o OLED, entendeu? Nem mostro aqui para vocês. Tem o um OLED também. Então, galera, o que é que acontece? Eu sou uma pessoa, galera, que gosta de explorar diversas coisas, sabe? E com elas eu vou vendo o que é bom para mim. E o aquilo que eu vejo que está sendo satisfatoriamente bem para mim tecnicamente, eu vou compartilhando com vocês. Entendeu? Não é obrigado vocês comprarem esses produtos que eu estou falando, mas pelo menos se vocês, vocês quiserem uma referência, tem aqui a minha indicação, tá bom? Então assim, galera, temos aí dois aparelhos que a gente falou, certo? Agora vamos pro terceiro. O terceiro aparelho aqui que eu comprei aqui no meu canal, que eu não me arrependi também, foi o Alphasat Pro. O Alphasat Pro, galera, é muito bom. É fantástico esse aparelho. Ele também está devendo esse negócio do reajuste do delay. Ele tem um delay de 7. Ponto alguma coisa. 7.5 é, mil, milissegundos. Que é equivalente a 7.5 segundos. Ele tem esse delay. Mas ele funciona muito bem. Não é perfeito. Eu estou dizendo aqui todas as marcas. Não é perfeita. Tem suas qualidades. Tem o seu desfeito. Mas funciona muito bem. Ela, só, ela lança atualização sempre para ajustar até... É, o formato de que você visualize ali, a, a curva dos canais, é, a forma da, das letras. Então, assim, é uma marca que está investindo nessas críticas, porque teve muita gente que criticou que não dava para enxergar direito o que estava passando. Eu mesmo consigo ver normal, mas claro, cada um tem problema de vista, tem outros que tem uma miopia, uma deficiência a ver a longa distância, entendeu? Então, isso vai depender da saúde de cada um. Então eu não, nunca tive problema com isso, eu nunca reclamei dela nessa parte. O meu funcio, o meu, a minha crítica antigamente na AlfaSat era quando ela travava muito. Ela utilizava o servidor da skin e eu ficava dizendo: "Pô, velho, você compra uma marca para estar tá usando o servidor da Toko não dá". Que era o AlfaSat Gol, entendeu? Então eu já tive o AlfaSat desde da época do Chroma e até hoje eu tenho o Chroma guardado. Está, ficou na casa da minha mãe ele, entendeu? Que é um 6cm. Eu acho que, se eu não me engano, ele funciona os SDs ainda, vê? O aparelho não funciona, pelo menos a acidez. A marca ainda dá um suportezinho ali. Segundo que me repassaram. Entendeu? Então, assim, meus queridos. A linha Alpha Pro é muito boa, cara. Ela funciona muito bem. É, vai, você vai estar tá bem servido. Para quem não liga para delay, é um aparelho bom. O K50, você tem como fazer uns ajuste no delay? Ele funciona, tá? Então você pode botar ali para 3 segundos, 2 segundos, funciona. Mas para quem realmente não liga de delay, quer deixar no sistema automático, todas essas marcas que eu falei para vocês aqui, elas são satisfatoriamente bem e vale atender muito bem. Está funcionando muito bem, galera. Servidor Ting sempre foi bom desde a época dos Bravíssimos Transformado que utilizava o servidor dela, que antigamente era Raio Coreano, mudado só o nome. Entendeu? Mas a qualidade continua sendo a mesma. Você está bem servido. Ah, Leandro, mas por que vocês não falam do Alitec? Cara, o Alitec é um dos aparelhos que vai ficar obsoleto por causa da questão da sua limitação e a sua capacidade. E a questão do chip. Tem muita gente que tem problema com o chip. O chip está com mau contato. Não pega, aí tira, bota. Às vezes manda de volta. Então, eles fizeram uma boa, galera, pegando o próprio processador e colocando a, o número de série dentro do chip, né? Através do MAC. O MAC ID dentro do aparelho. Então... É, você não precisa mais se preocupar com o chip né? Com esse problema de chip É o problema de processadores Entendeu, queridos? Mas, pelo menos aqui Eu estou passando para vocês os aparelhos Que vale a pena ter em 2025 E depois eu vou fazer os aparelhos V-Stream que vale a pena ter em 2025 Tá bom, galera? E eu ainda confio Que vai funcionar sem pedir assinatura Porque até agora está se mantendo firme aí Com diversas outras marcas Tá bom? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Lembrando que nada é vitalício. A gente sabe que todos esses aparelhos de satélite não é vitalício. Mas você lançar um produto hoje, não passar três anos ou dois anos. Eu não falo até três anos, até tolerável. Mas às vezes passa dois anos, um ano, daqui a pouco vai entrar numa assinatura, não convém. Entendeu, galera? Não convém, não vale a pena, não. Entendeu? Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Tamo junto e até o próximo vídeo, galera. Que Deus abençoe. Valeu.